Lembro com tanta saudade os retiros na cidade, onde o fado acontecia. Eram retiros de artista, catedrais onde os fadistas cantavam com privacia. Eram retiros de artista, catedrais onde os fadistas cantavam com primazia. Na casa da Mariquinha, mesmo até o sal fazia, gostavam de lá cantar. A pátio e a canteira tinham sempre casa cheia de gente bem singular. O pátio e a canteira tinham sempre casa cheia de gente bem singular. Mesmo no fado amador, as tascas tinham valor, e os fadistas qualidade. A taberna da Fininha, Vítor Nunes Alfacinha, corto com saudade. Na taberna da Fininha, Vítor Nunes Alfacinha, eu recordo com saudade. Nestas tortúrias de fado, com respeito e dignidade, era um mundo bem diferente. E no meio dessa gente havia um grande amizade. Essa gente havia.